Oi, gente, meu nome é Georgia, eu sou estudante do curso de Relações Internacionais da Universidade Federal de Roraima e hoje eu vou apresentar para vocês um pouco sobre o padrão monetário de Bretton Woods. Então, em 1944, os países se encontravam em guerra e em conflito tanto interno quanto externo. Disso, as medidas protecionistas criadas desde a Grande Depressão foram mais intensificadas. Então, os países começaram a aumentar as barreiras tarifárias, começou a haver uma compensação cambial e um controle de capitais. Então, como isso não estava beneficiando ninguém, 44 países se reuniram na cidade de Bretton Woods, nos Estados Unidos, na Conferência Monetária e Financeira das Nações Unidas, para criar um sistema de regras que regulasse a política econômica internacional no período. E nessa política internacional, os países passaram a adotar uma política cambial fixa com relação ao dólar, com uma variação de até 1%. Então, eles congelaram a taxa cambial. E nesse período, o valor do dólar, a taxa era de 35 dólares por onça, e o valor do ouro era invariável. O dólar americano era comparado ao ouro. Então, a maioria dos países eles tinham reservas monetárias, porém em forma de ativos em ouro e dólar. Eles poderiam vender esse ouro para o Federal Reserve, porém eles teriam uma maior quantidade de moeda reserva em dólar. E nisso, com a criação do FMI, do Banco Mundial, nesse mesmo período, os Estados Unidos passou a se beneficiar muito mais. Por quê? Porque o FMI passou a caso a estimular uma livre circulação de todos os bens, todas as mercadorias, sem discriminação, que era o que os Estados Unidos queria. Então, eles também não queriam uma desvalorização nas compras, nem restrição de trocas, nem cotas de importação, nada que prejudicasse o comércio deles. E no fim, acabou que houve uma livre circulação de mercadorias sem discriminação dos produtos e um clima favorável que eles buscavam para investimento de empresas estrangeiras, para investimento de capitais estrangeiros. Então, em 1971, a Conferência de Bretton Woods, o padrão monetário de Bretton Woods, começou a quebrar porque as políticas macroeconômicas dos Estados Unidos foram tão incisivas que acabou causando a quebra, tanto que até o padrão ouro relacionado foi perdido. Então, Os países só queriam criar um sistema monetário internacional que aumentasse a quantidade de empregos, diminuísse a variação de preços, no caso da inflação, e gerasse um equilíbrio externo entre os países presentes nessa política internacional. e aí, gostou do vídeo? Então, assine o canal e dá aquele joinha.